religião, gente, tem três pilares. Quais são? Mito, rito e doutrina. O que é mito? Bolsonaro? Não. Mitologia é uma história que explica algo. Mitologia é uma história de criação. Por que que chove? Por que que as crianças nascem? Por que que pega fogo? Por que que eu fico triste? Por que que tem casar? História de criação vende sim ou não, gente? Tem que ter. Isso constrói procedência e confiança. Depois de mito, vem o rito. Se eu sei que existe uma história que justifica a chuva, tem que ter uma materialização para chover. O rito é uma materialização do mito. Troca rito por ritual. Troca ritual por hábito.